Muito boa noite agora, né? O costume é boa tarde, senhor presidente. Muito boa noite aos demais vereadores. Hoje tivemos aí uma sessão bem prolongada. Obviamente não poderia deixar de estar falando na última sessão legislativa, onde com muito orgulho pude participar como vereador aqui na cidade de Blumenau durante esse período, junto com os demais nobres vereadores, onde muito se produziu aqui nessa casa legislativa. Para mim, como eu disse desde o início, tem sido um prazer enorme estar vereador na cidade de Blumenau. Como todos também têm conhecimento, eu abri mão de uma reeleição, porque eu entendo que vereador precisa cumprir mandato, deputado precisa cumprir mandato, né? As pessoas precisam efetivamente cumprir seus mandatos. E eu, de uma certa forma, a partir do projeto que sempre tive de estar na defesa do consumidor, sei que sim, quando for necessário e se for um desejo da população, que a gente possa almejar um passo maior, seja para deputado estadual ou deputado federal. Nossas legislações, infelizmente, aqui no município, e isso eu sofri bastante aqui enquanto vereador, elas têm ausência, nós não temos a competência em alguns casos, em especial na questão da legislação de direito do consumidor, e com isso, sim, a gente precisa almejar passos mais altos. Queria aqui, né, aproveitar aqui, dizer aqui algumas das nossas demandas que nós conseguimos dar encaminhamento, e eu falo isso com muita felicidade, quando eu vejo uma pessoa, né, um funcionário das operadoras em um poste na cidade, e a gente sabe que existe a lei da linha limpa. Quando a gente vê, né, quando a gente vai ao mercado e substitui, faz uma troca de um produto vencido, tem uma lei que são dos produtos vencidos. Um celular funcionando onde não funcionava, né, o sinal de telefonia celular, nós temos a lei das antenas. Quando nós tínhamos pessoas que esperavam horas na gerência, porque a legislação ela falava exclusivamente do atendimento, né, junto aos caixas, nós temos uma lei de autoria também nossa aqui que fixa e espera tempo de gerência. Quando a gente vê, né, os estacionamentos com aquela placa antigamente dizendo que não nos responsabilizamos pelos danos causados no veículo, hoje nós temos uma lei que sim, é obrigação prestar zelo pelo seu veículo que está estacionado. Quando a gente entra num restaurante, e a gente vê o cover artístico, e assim também pelo outro lado musical, aí do vereador Adriano, as pessoas que têm interesse de comercializar, né, o cover artístico, hoje existe uma lei que tem essa possibilidade. Quando a gente compra uma linha de telefone, né, hoje móvel, e nós não sabemos se tem ou se não tem sinal na nossa cidade, existe sim uma lei que hoje obriga, quando a gente vende um produto de telefonia móvel, que na nossa casa tenha sinal, na hora da venda, né, tem essa informação. Quando a gente vai aos supermercados, hipermercados e os shoppings, quando a gente vê a possibilidade das cadeiras de rodas, seja as elétricas ou não, também existe uma lei da cadeira de roda. Quando a gente vê o crescimento, né, e aqui também o vereador Silvio pode também participar desse projeto, na Rua 15, hoje nós vemos vários brew pubs e vários pubs. Ninguém sabia nem o que era um brew pub. Graças a uma lei de incentivo às cervejarias, às micro cervejarias, nós temos uma expansão em toda a cadeia produtiva da cerveja. E Blumenau, a capital nacional da cerveja, nós temos também uma lei de nossa autoria. Quando eu vejo, né, as pessoas que foram recentemente trabalhar aí junto à Justiça Eleitoral, sendo mesário, assim por diante, existe também uma lei de minha autoria e também de coautoria do vereador Alexandre Matias, que isenta a taxa de concurso para essas pessoas que prestam esse tipo de serviço. Quando eu vejo também, né, aquela pessoa que tem baixa visão ou então a pessoa cega fazendo a travessia nas botoeiras sonoras, nós também temos uma legislação, juntamente também com o vereador Becker, né, que trata sobre a possibilidade de implantação das botoeiras sonoras através de parcerias público-privadas. Isso tudo me deixa muito feliz, senhor presidente e demais vereadores, porque muito nós alcançamos nessa legislatura. Foram 36 projetos, porque hoje aprovamos mais dois projetos de lei, entre eles um projeto muito importante, que aqui fica essa marca para essa casa legislativa, onde nós teremos a possibilidade do menor aprendiz. Ou seja, na cidade de Blumenau nós não tínhamos uma legislação que dava a possibilidade para o menor de 14 anos, né, até os seus 23, 24 anos, de prestar um serviço. É um serviço onde ele vai ser orientado, é um serviço orientado onde existe também a parte pedagógica, e aqui a gente acaba de passar esse projeto, aprovar esse projeto no dia de hoje. Fico muito feliz também com isso. No final, nós tivemos aí mais quase 3 mil indicações,
mais de 1.500 requerimentos, 25 emendas aos regimentos, 33 moções e quase 70 projetos apresentados, projetos de lei. É trabalho, né, é fruto de muito trabalho nosso, trabalho de cada vereador, e aqui quero enaltecer essa possibilidade que nos deram, né, aqui aos 2.477 eleitores que deram essa possibilidade. Agradecer a Deus por poder estar aqui firme e forte, literalmente, com a minha família, agradecer a minha esposa, agradecer ao meu filho, à minha sogra, a todos que puderam fazer com que a gente conseguisse alcançar essa caminhada, que foi uma caminhada longa. Todos sabem que eu não tenho padrinho político, nunca tive padrinho político, nós viemos aqui por força do nosso trabalho. Muitos almejam estar aqui como vereadores, e nessa eleição eles fizeram o primeiro passo. Muitos achavam que estariam eleitos, outros tinham a certeza que estariam eleitos, e que infelizmente não conseguiram alcançar o seu êxito. Aqui, fica aqui o parabéns a todos os vereadores que participaram desse novo projeto, seja os vereadores que conseguiram êxito ou não. O meu exemplo que eu faço são das pessoas que iam para a rua para falar e achavam que resolveriam todos os problemas se candidatando e que seriam vereadores. Está aí a prova de que não é tão fácil assim estar vereador na cidade de Blumenau. Tenho muito orgulho, repito, de estar vereador na cidade de Blumenau, poder ter trazido melhorias para a região sul, que desde 2008 não aconteciam. Um relatório que foi apresentado lá atrás, lá em janeiro de 2018, no dia 25 de janeiro de 2018, R$ 4 milhões nós conseguimos trazer numa ida a Brasília. Quando muitos criticam, né, quando o vereador sai para ir a Brasília, gastar o dinheiro público, algo assim nesse sentido, nesta ida a Brasília, em uma das idas a Brasília, foram R$ 4 milhões que vieram para o município, onde nós conseguimos fazer a rua Max Klabund, né, o sistema de drenagem, também a contenção na rua Rui Barbosa, a questão que foi feita no Morro do Arthur, também na Gustavo Maier, ou seja, todos os encaminhamentos que foram feitos, óbvio, não é o vereador que executa, mas se o vereador não vai a Brasília para solicitar o dinheiro, jamais esse dinheiro viria a Blumenau. E essa é uma das importâncias. Eu quero ressaltar também uma ida a Brasília, quando participei de um congresso de vereadores e fui bastante criticado, porque era um congresso de vereadores de Santa Catarina em Brasília. Por que não fizeram em Santa Catarina? Por que não fizeram, né? Porque é em Brasília que o dinheiro está. É em Brasília que nós precisamos dar os encaminhamentos e é em Brasília que nós precisamos ter os representantes que, infelizmente, a cidade de Blumenau não elegeu nenhum deputado federal. Blumenau não pode cometer mais esse tipo de erro. Blumenau tem um poderio gigantesco eleitoral e ter no mínimo 2 a 3 deputados federais e no mínimo de 4 a 6 deputados estaduais. Enquanto a gente fica numa briga eleitoral, onde a gente não consegue definir o nosso futuro da cidade de Blumenau, é o eleitor que acaba errando quando ele vota, infelizmente, naquele candidato lá de fora, né? Ou então quando ele quer extirpar todos os vereadores, como se os vereadores jamais tivessem trabalhado. Os vereadores aqui trabalharam e eu tenho certeza plena, e posso falar por todos vocês, de que todos trabalharam com muito afinco pela cidade de Blumenau. Eu quero também destacar aqui, nessa ida a Brasília, em mais uma ida que eu fui a Brasília, eu fui 2 vezes a Brasília, oficialmente 2 vezes. Na segunda vez que fui a Brasília, conseguimos cerca de R$ 155 milhões através de uma emenda parlamentar conjunta da bancada catarinense. Aprendi isso aonde, presidente? Justamente no congresso de vereadores de Santa Catarina, lá em Brasília. Saí quando descobri desse tema, imediatamente ao deputado federal à época e solicitei para que fosse feita uma emenda parlamentar conjunta de todos os deputados federais de Santa Catarina, inclusive dos próprios senadores, para que nós pudéssemos dar continuidade à obra da 470. Às vezes, né, talvez eu, e aí seja um grande erro meu, talvez, enfim, não tenha explorado tanto o que a gente conseguiu para a cidade de Blumenau. Mas todos sabem que eu trabalho dessa forma. Eu trabalho de uma forma quieta, eu trabalho de uma forma produtiva e proativa. Às vezes, aqui nessa Casa Legislativa, e me desculpem passar do tempo, enfim, presidente, mas às vezes nessa Casa Legislativa me senti amarrado. E eu sou pessoa, né, fui criado dentro da minha família para que a gente possa executar as coisas, tirar as coisas do papel. Não sou de ficar falando por aí, eu sou de ficar fazendo. Então, eu queria muito aqui agradecer a todos, de verdade, de coração, a cada vereador que está aqui, pelo carinho e respeito que eu tenho por cada um dos senhores. São pessoas que eu admiro, são pessoas que eu
comecei a aprender, aprendi a admirar ainda mais, né? E tive proximidade com muito. Eu quero que a gente possa, né, unir forças para a cidade de Blumenau, para que a gente tenha mais representatividade. Esse é o meu grande apelo do meu último discurso, da minha fala aqui como vereador na cidade de Blumenau. Vamos unir forças. Vamos parar de brigar por picuinhas pessoais. Vamos unir forças para a cidade de Blumenau e vamos produzir uma cidade pujante. Porque senão vai ser Lages que vai ter o senador, vai ser Florianópolis que vai ter o senador, vai ser Joinville que vai ter o senador. E vocês acham que esse dinheiro vai para onde? Esse dinheiro não vai vir para Blumenau. Fica aí o meu alerta, meu grande carinho, minha grande consideração por cada um dos senhores e que a gente possa construir a cada dia mais uma Blumenau forte, caminhar por uma Blumenau ainda melhor. Meu agradecimento final, de novo, à minha esposa, à minha família, que teve a paciência de muitas vezes não estar comigo, né, quando a gente estava nas nossas ações, porque vereador Becker sabe muito bem disso. Vereador não tem dia, não tem sexta, não tem sábado, não tem domingo, não tem noite, não tem manhã, não tem absolutamente nada. Nós estamos vereadores 24 horas e estarei vereador até o dia 31 de dezembro de 2020. Seja que nós tenhamos um Feliz Natal, um próspero ano a todos. Agradeço aí a tolerância, presidente, pelos 4 minutos excedentes e que Deus conduza a cidade de Blumenau sempre da melhor forma. Um abraço a todos, gratidão por todos e Blumenau caminha para um novo rumo. Obrigado.